Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Para você que ainda não me conhece, muito prazer, eu me chamo Christian Neves e seja você hoje muito bem-vindo ao mais recente lançamento da Jeep Commando Black Hawk, tá? Bom, lembrando que no vídeo de hoje você vai ter informações referentes ao novo conjunto mecânico que vem a bordo desse carro, também em relação ao novo jogo de rodas também, que é bem interessante, e espaço interno e acabamento, sem comentários, cara, ficou muito legal, tá? Sem falar nessa cor, né? Tinha umas mudanças na grade, tá? Então, além dessas informações que eu falei aqui, também itens de série, mas não é só isso. Vou passar para você o preço de pessoa física, o valor do IPVA e do seguro também, tá? Então, sem mais enrolação, vamos lá começar a avaliar o carro para vocês. Olha só, vem com conjunto óptico com máscaras escurecidas, e uma coisa que me chama muita atenção nessa questão aqui, tá? É esse cromado e escurecido, cara, que isso aqui ficou muito legal. Que inclusive, ó, a grade também já é a nova grade. Como eu disse, ó, os cromados escurecidos com preto brilhante. Abaixo você vai encontrar uma grade em colmeia com preto fosco, mas cromado e escurecido também, né? Bem legal essa questão. Aqui a imagem que tem referente a esse carro como um todo. Ah, e a gente percebe que ele vai ter sensores na frente também, tá? Bom. No para-brisa do carro também você vai ter sensor. A capa do retrovisor na cor da carroceria. Temos o nome Commander na porta. As maçanetas também na cor da carroceria do carro. Esse aqui já saiu como um 2025. Temos um S no início do chassi. Vidros com coloração verde, né? E uma coisa que a gente percebe, né? Que os vidros da frente ele já vem escurecidos, né? Bem legal. As colunas de porta no preto brilhante, a moldura da porta também como um todo no preto brilhante também, tá? A gente percebe que esse carro ele vem aí no bicolor. Então nós temos aí o cinza Stingray, se não estiver enganado, acho que é esse o nome, tá? E acima nós temos o preto brilhante. As barras longitudinais também no preto fosco e no preto brilhante. Teto solar panorâmico, meu amigo, olha só. Tá? Deixa eu ir pro outro lado, porque a iluminação pro lado de lá tá melhor pra gente poder mostrar pra vocês. Ah, agora sim, ó. Bom, friso lateral nós não vamos ter. Você encontra esse filetinho aqui no preto brilhante, aqui abaixo. E as lanternas traseiras com máscaras escurecidas. Temos o nome Jeep aqui, ó. E a gente percebe também o detalhe do cromado escurecido. Aqui na tampa do porta-malas, olha só que ficou bem bacana. Você encontra ainda um aerofólio, antena de teto do tipo babatana de tubarão, o brake light, desembaçador do vidro traseiro, o limpador que já vem de praxe. Temos ainda a câmera de ré, sensores também aqui atrás e mais cromados e escurecidos. E o interessante é que você vai encontrar aqui escapamento duplo, com as ponteiras aí em aço inox, tá? Bom, o nome Black Hawk. E aqui a traseira, a imagem referente à traseira desse carro como um todo. Uma coisa que eu não percebi, mas eu acho que não tem câmera em 360 graus. Deixa eu ver. Não, vai ter. Temos apenas luz de poça aqui. E na grade frontal realmente não tem nenhuma câmera, tá? Bom, panorama geral do carro feito. Vamos falar um pouco sobre o que esse carro oferece para você como futuro comprador desse Jeep Commander, tá? No que diz respeito à dimensão, a comprimento, um carro aí de 4 metros e 769 milímetros, de entre-eixos são 2 metros e 794 milímetros, de largura 1 metro 859 milímetros e de altura 1 metro 723 milímetros. O peso desse rapaz aqui, 1.886 quilos, ângulo de entrada 21,7, ângulo central 20,7 graus, ângulo de saída 24,2 e o vão livre do solo de 202 milímetros, tá bom? Sobre a suspensão, tanto dianteira e traseira vão ser independente MacPherson, ambos aí com molas helicoidal, tá? Bom, jogo de rodas. E aí, para você que já viu o vídeo do Black Hawk, do Commander, do Jeep Compass, né, que nós gravamos também, a roda literalmente é a mesma tonalidade de roda, cara, e ficou muito legal. Eu volto a repetir o que eu falei na gravação do Jeep Compass Commander. Eu que não era muito fã de rodas escurecidas, essa aqui que ficou no preto fosco, cara, ficaram muito legais, tá? A pinça de freio vermelha,
O pneu aqui é o Pirelli e as medidas são 235/50R19, pneus Yokota 019, o modelo do pneu é o Scorpion, tá? Bom, como eu disse, na dianteira você vai encontrar freios a discos ventilados e na traseira você tem aí freios a discos também, porém aqui são discos sólidos, tá? Bom, no que diz respeito a itens de série, olha só, um carro que vai contar com abertura elétrica do porta-malas com sensor de presença, bancos premium em couro suede, tá? Na cor marrom. Temos a multimídia de 10.1 polegadas com a Adventure Intelligence Plus com Alexa, assistente de informações de trilha, pneus com tecnologia Seal Inside, sistema de som premium Harman Kardon, então você vai ter aqui som assinado, que é bem legal. Vamos ver se a gente consegue mostrar a qualidade do áudio quando a gente for mostrar a parte interna do carro para você. Você tem ainda um total de 9 alto-falantes, mais subwoofer, teto solar elétrico e panorâmico, acendimento automático dos faróis, ajuste do volante em altura e profundidade, alarme, alerta de limite de velocidade de manutenção programada, Apple CarPlay e Android Auto com espelhamento sem fio, ar-condicionado de 2 zonas e ajuste de intensidade para fileiras traseiras, aviso de colisão frontal com frenagem de emergência e detecção de pedestres e ciclistas. Você encontra ainda aviso de mudança de faixa, banco elétrico do motorista, no caso do banco do motorista vão ser até 6 posições, tá? E chave de presença com telecomando para abertura de portas e vidros. Com o computador de bordo, aqui você vai ter distância, consumo médio, consumo instantâneo, autonomia e velocidade média e tempo de percurso. Com manutenção automática dos faróis, controle de estabilidade de tração, controle eletrônico anti-capotamento, detector de fadiga do motorista, direção elétrica, step de uso emergencial, freio de estacionamento eletrônico, gancho de fixação de cargas no porta-malas, controle de descida de colina, assistente de arranque em subida, limitador de velocidade, monitoramento de pontos cegos. Você vai ter painel de instrumento full digital, HD de 10.25 polegadas. E o legal aqui é que você vai poder ter aí, salvo engano, três tipos de telas diferentes lá, tá? A gente também vai mostrar para vocês na sequência, quando nós vamos mostrar a parte interna do carro, tá bom? Painel frontal em suede, com acabamento cromado. Panic Brake System, piloto automático adaptativo, reconhecimento de placa de trânsito, temos partida remota, retrovisor interno eletrocômico e externos com rebatimento automático e ajustes externos elétricos, seletor de terreno, sensor de chuva, são 7 airbags. Eu acho, se eu não estiver enganado, eu acho que é um dos primeiros modelos da Jeep que vem aí com 7 airbags, tá? Então são airbag frontal, lateral de cortina e para o joelho do motorista, que no caso seria aí o 7º airbag, tá bom? Sistema auto-hold, sistema de estacionamento semi-autônomo, sistema de monitoramento de pressão dos pneus, sistema de navegação GPS, ou seja, vem com GPS embarcado. Temos travas elétricas no porta-malas, travamento automático após 20 km por hora e trava da tampa de combustível, indicador de portas abertas. Você vai encontrar também carregador de celular por indução, segunda fileira de assento reclináveis com deslocamento longitudinal de 14 cm e terceira fileira de assento aí, reclináveis. Bom, no que diz respeito ao conjunto ótico, você já percebe aqui que você vai encontrar conjunto ótico em full LED, né? As famosas setas dinâmicas, né? Setinhas que correm. Farol de neblina também você vai ter aqui abaixo junto com o DRL. E aqui, ó, talvez dá pra você perceber, tem aqui, ó, o LED, né? Jeep LED, o nomezinho do conjunto ótico que está sendo aplicado nesse modelo. Aqui é a imagem que você vai encontrar referente ao conjunto ótico todo em funcionamento. Você vai ter ainda repetidores de setas nos retrovisores, que é bem legal, e assinaturas também em LED nas lanternas traseiras, detalhezinho à parte também muito bacana, a iluminação de placa também de LED, tá bom? E aqui a imagem que você vai ter referente ao conjunto das lanternas traseiras em funcionamento desse Jeep Commander, né? Essa que é a versão, a mais recente versão, que é a versão Black Hawk, tá bom? Bom, vamos lá no que diz respeito a espaço interno de porta-malas. Pessoal, eu confesso uma coisa, que para eu achar o local onde abre o porta-malas é bem escondidinho, fica aqui, ó, tá? Então, você dá um toquinho, a tampa do porta-malas, ela é motorizada, ela faz a abertura aí sozinha, que é bem legal. Bom, já perceberam que esse carro vai ter uma terceira fileira? Sim, é um carro que comporta aí até 7 pessoas, tá? Deixa eu ver se eu consigo fazer o rebatimento dos bancos, eu sozinho. Ah, consegui. Empurra lá, vai.
E aqui também, porque a gente vai ter uma ideia de espaço melhor do porta-malas, tá? Bom, vamos lá. É porque o banco da segunda fileira tá um pouco mais para trás, não consigo fechar por completo. E aqui é o seguinte, pessoal, do modo como tá aqui, tá? Com a opção de 5 lugares, você vai ter um porta-malas de 661 litros, tá bom? E a gente percebe que ele vai vir com a luz de cortesia dos noturno e é dos dois lados, tá? Você tem a tomadinha 12 volts também, apenas de um lado. Os ganchinhos para você poder pendurar sacola também, dos dois lados também. E os ocupantes da terceira fileira, a gente já percebe que tem detalhes aqui, ó. Portinha USB, porta-copos, tá? E os porta-copos são dos dois lados, tá? Isso no modo como tá aqui para 5 pessoas, né? Bom, com a opção de 7 lugares, como vocês viram, deixa eu ver se consigo puxar de volta aqui. E aí, bom que aqui tem um ganchinho, ó, você pode puxar. Eu já fiz a travinha aqui, a gente puxa aqui do outro também, e aí fez aí a terceira fileira ativada. Então, do modo como tá aqui, você vai ter apenas 233 litros de porta-malas, tá bom? Lembrando que, independente de 7 ou 5 lugares ativados, você vai ter uma carga útil de aproximadamente 540 quilos, tá bom? Bom, não temos o anti-sequestro, tá? Pelo que a gente pode perceber. Aqui é a imagem que você referente à parte interna da tampa desse porta-malas. E para você poder fechar, você fecha apertando esse botãozinho aqui. Tem um botãozinho aqui do lado. Aliás, o que tem aqui? Deixa eu ver. Ah, aqui você vai ter a opção de da tampa do... Como é que fala? Da tampa... Do tampão, tá? Que fica aqui guardado. Bom, apertou aqui no botãozinho. Sai de perto para ele poder fazer o fechamento. Ele faz o fechamento também de forma motorizada, bem lentinho, né? Muito legal essa questão. Bom, vamos falar para você agora sobre o novo conjunto mecânico, né? Que veio agora a bordo da Commander Black Hawk. A gente percebe que nós temos aqui manta acústica, que é bem bacana. Aqui temos a varetinha de sustentação da tampa do capô. Não é com a mola sustentada das agás, né? Não são os famosos braços pantográficos. E para você que quer saber sobre a cor do carro, Stingray Black Wolf, tá bom? Que seria aí a cor do preto brilhante, tá bom? Aqui o cofre da criança, a gente percebe no capricho da Jeep aí em relação ao acabamento do cofre do motor, que ficou muito bacana, né? Nós temos os detalhes todos aí, ó, tá? Temos aqui motor turbo, né? A gente percebe pela capazinha do motor, bem simplesinha, mas não deixa de ser uma capa do motor. Bom, aqui você vai encontrar o motor TT380, o código dele é o T4 Hurricane, tá? Motor 2.0 turbo, a gasolina apenas, não é um carro flex, tá bom? Alimentação, injeção direta, comando de válvula duplo no cabeçote, acionamento do comando corrente, variação do comando de missão e escape. Você vai encontrar aqui tuchos hidráulicos, protetor do tanque de combustível, protetor do cárter, né? Então nós temos o protetor do cárter, né? Como vocês já perceberam lá embaixo. E... temos tração 4x4 Jeep Active Drive Low, tá? Bom, e válvula anti-refluxo de combustível. É um carro com 4 cilindros. A grande novidade, né, desse motor Hurricane, que é o motor mesmo motor que vem equipando alguns motores da Rampage, são 272 pocotós, meu amigo. Ou seja, são 272 cavalos, tá bom? Temos aqui 40.8 de torque. E se eu zerar assim, aproximadamente 7.7 segundos redondinho. A velocidade máxima que esse carro pode chegar é seus 220 km por hora. Bom, a tração integral sob demanda. Temos o câmbio aqui ZF9HP, tá? Um câmbio automático de 9 velocidades com conversor de torque. Como eu disse para você, esse carro é um carro apenas a gasolina, então a média na cidade, tá? Na gasolina vai ser de 8 redondinho. E na rodovia 10.2, mas como eu sempre falo, depende muito do modo de condução, tráfego da via, para poder fazer aí para mais ou para menos. O tanque de combustível foi uma coisa que me surpreendeu. São 61 litros de tanque, tá? E a portinha, ela fica aqui, ó, do lado do passageiro. Eu me confundi, eu pensei que era do lado do motorista, mas é do lado do passageiro. Então tá aqui, ó, a portinholazinha do lado do passageiro, tá? A direção é uma direção elétrica. Aqui é a imagem que você vai ter referente a esse Jeep Commander, né, Black Hawk, com a tampa do capô aberta. Imagino que você queira saber o valor ofertado, tá, desse carro. Então, olha só, hoje, R$324.290, repetindo, R$324.290, deixa aqui embaixo nos comentários para eu saber o que você achou em relação ao valor ofertado para esse carro, tá bom? Mas não é só isso, eu prometi valor de seguro e IPVA, né? Então vamos lá, IPVA desse rapaz hoje, para você levar ele para sua garagem, tá?
12.852. Lembrando que isso aqui é uma média, tá? Não estou afirmando que de fato vai ser ou não esse valor aqui, o valor do IPVA, tá bom? E seguro também é uma média, porque varia muito do tipo de seguro que você vai escolher para o seu carro, qual vai ser a seguradora, qual a idade da pessoa que vai dirigir o carro, mas a média do seguro hoje para esse modelo, 3.494, tá? 3.494 é o valor do seguro hoje, média do seguro para esse modelo, tá bom? E a garantia estendida aí, né? Que agora a Jeep vem com a garantia de 5 anos, tá bom? Lembrando que se você chegou até aqui e não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para as notificações, deixe seu like e seus comentários. A gente sempre tem novidades aqui no canal, tá bom? Então, mais recente aqui o lançamento do Compass Black Hawk e Commander Black Hawk. E agora nós estamos adicionando nossos vídeos também, valor aí de seguro e IPVA e outras informações relacionadas a financeiro, caso tenha disponibilidade nas nossas pesquisas, tá bom? Bom, pessoal, vamos lá, né, falar para vocês sobre parte interna de acabamento e espaço interno também, tá bom? Do Jeep Commander Black Hawk, esse que já é o modelo 2025. O forro da porta traseira, literalmente, plástico duro. Você vai ter aqui revestimento em couro nessa parte que eu estou passando a minha mão aqui, ó. Tudo isso aqui vai ser um revestimento em couro. Você tem os quatro vidros elétricos, detalhe no preto brilhante. A manoplazinha aqui, olha só, de abertura da porta interna. Simulando um aço escovado, mas na minha opinião isso aqui é plástico, tá bom? No mais plástico e plástico, tá bom? Agora o que me surpreendeu foi a parte de acabamento desses bancos, cara, que ficaram muito legais, tá? Então nós temos aqui 13 cores de cabeça, revestimento em couro, né? Aí tem o alcântara ou suede, né? Varia de como cada marca chama, mas pra mim isso aqui é um alcântara, tá? Então você vai encontrar alcântara aqui no centro. No assento também, nas laterais também, que é bem legal. E esses detalhes dessas costuras do couro também ficou muito bacana, tá? Isofix nos dois lados, tá? O cinto do tipo 3 pontos. Você vai ter aqui ainda o apoio de braço com dois porta-copos, tá? E aqui você tem a terceira fileira, tá bom? Gente, eu não vou nem me atrever a entrar aqui, porque eu já sei que eu não vou caber aqui atrás. Mas literalmente é o mesmo acabamento, tá bom? Com couro suede também, aliás, com couro, né? Com o suede, ou seja, o alcântara, tá? Dentre outros acabamentos também que você vai encontrar ali. Aqui atrás é tipo um carpete, tá? E é isso. É porque normalmente, pessoal, essa terceira fileira, ela vai ser mais para criança. Bom, agora aqui sim, eu vou fazer aqui algo que eu sempre faço com vocês aqui no canal. Então você vai ter aqui, ó, 3 a 4 dedos de espaço interno. É um espaço interno também interessante para viajar aqui atrás. Eu que tenho 1,78m. Tem um porém. Eu creio que você, que por um acaso for sentado aqui no meio, você não vai de uma maneira muito confortável, tá bom? Então, tem esse detalhe também. Você tem aqui porta revista atrás dos dois bancos, tá? Duto de ventilação para os ocupantes do banco traseiro. Tomada USB do padrão novo, padrão antigo. E você tem uma tomadinha, deixa eu ver aqui, ó. Aqui não dá para ver direito, mas tem uma tomadinha ali de 127 volts. Bom, alça de segurança com os ganchinhos, iluminação com lâmpadas amarelas, também mais ganchinho aqui, ó, iluminação amarela. Alça de segurança, no caso, para três ocupantes, tá? Os dois ocupantes do banco traseiro, o ocupante daqui da fila do banco dianteiro, e no motorista que você vai ter um porta-ocos. Vou mostrar para você na sequência, tá? O teto solar panorâmico, que dispensa comentários, né? Você sabe que eu curto bastante essa questão. E o revestimento do teto também na cor preta. Vindo aqui para o forro da porta dianteira agora, olha só, eu creio que agora sim você vai ter aqui, ó, um soft touch, né, um revestimento com um acabamento mais refinado. Aqui no meio vai ser plástico e aqui revestimento em couro, tá? Você tem ainda os preto brilhante, as posições de memórias do banco, todo o comando referente aos quatro vidros elétricos, bloqueio do vidro traseiro, desbloqueio e bloqueio das portas e ajuste do retrovisor externo de forma elétrica, tá bom? Como eu disse, som assinado, né? Então você vai ter som assinado aqui, ó, Harman Kardon. Temos a soleirazinha com o nomezinho Jeep, não é azul assim, como eu sempre falo, vocês sabem que isso aqui é uma película, né? Lá vem no aço escovado. E o ajuste do banco que vem de forma elétrica, né? Que é também um detalhezinho também bem interessante, tá? Deixa eu só confirmar se o banco do passageiro também ele vai ser elétrico ou não, mas eu creio que não, tá? Se eu não estiver enganado, ó, a luz de poça funcionando. Dá pra você ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, os dois, ó, os dois são elétricos, tá? Muito legal essa questão. Ó,
A gente percebe aqui também o acabamento mais refinado, né, no Suede, que é bem interessante também, umas costuras, ó, bem legal. Aqui são soft touch, tá? Detalhes no preto brilhante, mais um acabamento refinado aqui em cima também. E o porta-luvas, olha só, com alívio de peso, tem a iluminação também, detalhezinho à parte. Revestimento em couro também na lateral, tá? Agora vamos voltar lá para a porta da frente, aliás, para a porta do motorista, para eu poder mostrar para vocês com mais detalhes a questão ali do volante, ligar o carro para vocês, tá? Então, olha só, para a gente voltar aqui, nós temos o conjunto lógico, toda a configuração aqui, ajuste do volante, aqui escondidinho, né? Aqui, até a manoplinha aqui para você abrir o capô do carro, o tapete do tipo carpete, ele vem com as travinhas. Agora, o que eu gostei bastante foi essa questão dos bancos, cara. Ficaram muito legais esse banco, né? Com suede também, suede nas laterais, mais suede aqui também nas laterais, no mais o couro aqui. Esse tipo de costura, cara, eu acho bem interessante, eu acho muito bonito esse tipo de costura. Deixa aqui embaixo nos comentários o que você acha em relação a esse tipo de costura. O cinto do tipo, você tem a regulagem, detalhes aí do teto solar panorâmico. E agora sim, já a bordo do Commander Black Hawk. Deixa eu botar o banco aqui para trás, já tá no máximo. Deixa eu só deitar um pouco mais aqui pra gente ter melhor isso. Bom, painel full digital, tá? Como vocês podem perceber, o volante com revestimento em couro, temos pedal shifts, tá? Você tem aqui a alavanca referente à luz atrás baixo das setas e aqui outra alavanca referente ao limpador de para-brisa e do vidro traseiro, tá bom? Apoio de braço. Tem um nomezinho aqui, o Jeep 1941. Temos um porta-objetos aqui, não sai pelo que eu percebi. Enfim, tá? Aqui é a chave do rapaz. Não teve mudança na chave. Tá, então tá aqui a chave do carro. Dois porta-copos, um pequeno porta-objeto aqui na lateral também. Auto-hold, 4x4 low, ajuste de descida, 4x4 lock. O freio de estacionamento eletrônico. Alavanca de marcha com a base no revestimento em couro. Temos aqui carregador para indução, tomada USB do padrão novo, do padrão antigo, os comandos diversos do carro. Então, inclusive o acabamento que você viu aqui, ó, do suede, ele vem aqui, ó, de ponta a ponta, passa por aqui também e vem por aqui, tá? Ou seja, cara, coisa de primeiríssima qualidade, tá bom? Vou encostar aqui a porta, pé no freio, vou botar vocês aqui, ó, para vocês terem noção. Cara, é muito legal, né? Essa águia que vem. É muito interessante. Isso ficou muito legal, tá? Christian, liga o ar. Vou ligar esse ar, mano, porque tá quente aqui em Minas, viu? Você tá doido. Vou botar aqui, ó. Certo. Ligar o circular, né? Não vamos esquecer desse detalhe. E aqui, pessoal, vou até dar um zoom pra vocês, que eu quero que vocês vejam os modos, né, que tem aqui de tela. Então, ó, tem essa aqui, mais uma outra. Essa aqui também é bem legal, né? Mostra ali, mostra a força G, mostra o torque, né? Então, bem bacana essa questão. E o velocímetro digital bem no meio. Mostra também o RPM e o velocímetro de ponteiro aqui no canto direito. Então, basicamente, são essas três tipos de visões que você vai ter aqui nessa tela, tá bom? Bom, voltando aqui para nossa grande angular, a câmera. Você tem a multimídia com Apple CarPlay, Android Auto e Bluetooth. Temos o GPS embarcado. Não sei se vai funcionar, porque está de baixo. Ah, funcionou. Então nós temos o GPS dentro da concessionária, né? Então talvez não pegasse o sinal. Olha, ficou até o GPS aqui agora, bem bacana. Bom, temos aqui a parte do do rádio, né? A MFM. Aqui você pode controlar o ar-condicionado de forma digital, né? Então você pode controlar aqui a temperatura, bem bacana. E também o modo de posição onde você quer que o ar venha até você. E aqui você tem o GPS, você vai conectar o Bluetooth, né? Você pode, tanto para poder ouvir suas músicas também, como você poder fazer atendimento também de celular. Aqui você vai encontrar a parte de configuração do veículo, então, do veículo como todo, desde tela, meu perfil, segurança e assistência de direção, hora e data. Deixa eu ver aqui, ó. Aí tem mais voz, navegação, câmera, freios, portas, geolocalização, restauração, enfim, dentre tantas outras, tá bom? Eu quero mostrar para vocês, como falou de câmera, a qualidade da câmera, cara, é muito boa. Vamos ver se a gente consegue clicar aqui. Olha só a qualidade da câmera, né, pessoal? Sem igual, né? Detalhezinho bem à parte aí, né? E ela vem com aquelas... Ó, tá vendo aqui? Eu tô fazendo o giro do volante. E ele faz ali o giro também. Ou seja, tem aquelas famosas setas, as linhas dinâmicas, tá bom?
Bom, o ar digital, como vocês já viram, a iluminação interna com lâmpadas amarelas, o quebra-sol vem com espelho para o patrão e iluminação, e para a patroa, meu amigo. Detalhes à parte, né, meu patrão? Aqui sem igual, vai ficar lindo demais. Bom, queridos, como eu estava falando para você, você vai encontrar aqui um porta-óculos, né? Não tem alça de segurança, né? Eu falava alça PQP, aí veio um inscrito e me deu aquela chamada, né? Mas enfim, vamos ver se a gente consegue abrir esse teto solar. Cadê? Aqui. Olha lá, ó. Segura. Ah, tem que segurar até o final, é sério isso? Então tá lá, ó. O teto solar aberto. Deixa eu mostrar para vocês como é que ficou. Certo? A parte de cima. Bem legal, né? E aí, ele fechado, já não tem nenhuma novidade mais, né? Então, eu só senti falta que ele não é um toque. Quando eu tiro a mão, ó. Ah, agora porque eu já estava perto, ele fechou 100%. Tá? Bom, deixa eu tirar aqui a câmera. E aqui, pessoal. Ah, ele tem um SOS também, tá? Aqui, pessoal, olha só a imagem que você vai encontrar referente à parte interna desse carro como um todo. Tamo junto, aguardo você para o próximo vídeo no canal. Bom, pessoal, você acabou de ver em riqueza e detalhes, tá? Novo Jeep Commander, essa que é a versão Black Hawk, né? Que já vem com o motor aí da Rampage, né? São 272 cavalos de potência. Louco demais, cara. Esse carro ficou muito legal, tá? Bom, na descrição desse vídeo você vai encontrar uma playlist com diversos vídeos aí referente aos modelos da linha Jeep como um todo, tá bom? Bom, vou ficando por aqui nesse vídeo, mas aqui do lado direito eu vou deixar para vocês outros modelos referentes aí ao que seria concorrente da linha Commander, tá bom? Vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, um grande abraço e abençoe cada um de vocês. Tamo junto demais, pessoal, e tchau, obrigado!